Five, four, three, two, one. Ensinar agora como colocar divisa no ombro, ou melhor, no, na manga, colocar divisa na manga, né, corretamente. Então vamos lá. Primeiro você tem que acertar a manga, passar para que tenha como base o vinco, certo? Às vezes a blusa pode vir com defeito, né? Mas aí, como você corrigir? Você vai pegar aqui a linha inferior da cava, vai acertar certinho, aí você vai passar, certo? Aí você vai ver como base aqui, né? Se nota que a linha, conforme a manga... Certo? Ficou fora de alinhamento do ombro, certo? Tem aqui a ombreira, ficou fora do alinhamento. Agora você tem que acertar a ponta do vinco com a linha do ombro, né? O que você vai fazer? Você vai pegar aqui, dobrar, vai manter a linha do vinco, ó, certo? A manter a linha do vinco, a linha daqui, certo? A linha de início do vinco. E vai dar uma passada como base. Cuidado para não queimar. Logicamente, tendo cuidado para não queimar, certo? Notem aqui, ó. Notem que ficou bem diferente, certo? A marca. Como é que tira a marca do... Agora você vai acertar do outro lado. Vamos acertar do outro lado o vinco. Joga um pouquinho d'água. E vem com o ferro. Para acertar o vinco. Para retirar o vinco antigo. Ficou ainda a marca do vinco antigo? Você joga um pouquinho mais de água. Que ele vai sair. Ó. Vendo? Bom, vamos lá. Agora com o vinco, ó, você acertou conforme a linha, né? Assim. Esse vinco aqui, depois mais tarde você pode tirar jogando um pouquinho mais de água, aí você passa mais uma vez e ele vai saindo, né? Pronto. Primeira etapa. Lá, tá alinhado com a linha do ombro, certo? Primeira etapa. Aí você pega a divisa... né? Como essa divisa é autocolante, você pode passar ele que ele vai grudar, né? Aí depois você faz a costura. Bom, você, a base do teu vinco tem que ficar alinhada com a ponta da divisa aqui. Aí colocando a divisa, essa divisa termocolante, certo?
Com detalhe, né, para que na hora que você for passar a divisa, não passe diretamente nela, possa queimar as linhas da divisa, né? Ou qualquer outro tipo de avaria, você vem com papel de seda por papel cima. Manteiga. Papel manteiga. Papel manteiga, desculpa. Por cima. A linha, né? Primeiro. A linha, né? E passa. Isso aqui é para colar a divisa. Detalhe de colar a divisa. Ela vai ficar colada. Mas vamos lá, voltando ao alinhamento. Tá aqui. Centro. A linha da do vinco. Do vinco. Essa ponta da divisa serve como base para você colocar na linha. E aqui em cima, como é que eu vou fazer? Fita métrica, 6 centímetros da linha do ombro. É o suficiente até o início da divisa. Tu mede mais ou menos 6 centímetros, certo? A linha, ó, esse espaço aqui já é o suficiente, certo? Detalhe, ver realmente se tá bem no centro da divisa aqui, ó. Isso aqui é a linha da base, ó, certo? Não pode ficar nem assim e nem assim. Bom, vamos lá. E como é que você vai saber agora aqui na se está realmente centrado? Vem aqui, mede a divisa. Tem mais ou menos quase 8, certo? Quase 8. Pega a metade. E dobra a fita. Dobra a fita. Você vai dar quanto? Exatamente aqui. Isso. Vai lá. Certo. Exatamente na linha. É? Ou seja, vai dar exatamente aqui nessa parte da engrenagem. Bom, tá aqui, o desenho da engrenagem. Isso porque a engrenagem aqui tem como referência a engrenagem. Mas se não tiver uma engrenagem aqui, faz conforme eu fiz na fita métrica. É metade. É. Aí vamos lá colocar a divisa. Vamos passar. Segura o ferro em cima 15 segundos. Eu seguro o ferro 15 segundos. Pronto, colado, certo? Aí está a divisa. Agora é só passar a máquina. Passar a costura aqui na costura, parte... Costura... Aqui, né? É. Bem, bem rente aqui, porque se passar na ponta aqui, a agulha não vai entrar. Uhum. Tem que passar no tecido, bem rente. Azul marinho. O detalhe da divisa. Beleza? Ok? Eu espero que tenha servido como base para que vocês possam colocar as divisas em várias fardas aí. Ok? Muito obrigado. Meninas, continuando a próxima etapa, primeiro deve a etapa da preparação do vinco, a parte do termocolante e agora a parte da costura. Prestar atenção de afastar a parte de baixo da manga para não pregar junto, você coloca a ponta da agulha bem rente a essa costura pespontada em volta da divisa e você vem com o volante da máquina bem devagarinho, vendo aonde que você está enfiando para que a agulha não escape. Eu particularmente eu faço manual porque a máquina industrial ela é muito rápida. E para pegar a quina aqui certinho, ó, pegou a quina bem certinho. Dou uma girada. Tá? E faço isso em volta da divisa toda. Tá bom? Daqui a pouco eu mostro o resultado final para vocês.
útil. Companheiras, um detalhe que eu não falei é, eu comecei aqui com dois pontinhos rodando o volante. Não é legal dar o retrocesso, porque fica um bolo de linha. O que, que você vai fazer? Você vai dar uma girada de 180 graus, vai voltar novamente. Não tem problema da linha que foi. Só tira para não embolar. Aí você dá mais uma voltada e roda de novo, tá? Para não ter problema de soltar a costura e também não embolar, ficar um bolo de linha dando retrocesso e o perigo de sair da, como é que é o nome? Da divisa, entendeu? Tá bom? Era essa a dica que eu queria deixar para vocês.